A gente tem mostrado todos os dias aqui no Ver Mais e na nossa programação serviços e atrações que vão ser oferecidos lá na grande festa do trabalhador da RIC TV Record no dia 1º de maio. E hoje, sexta-feira, nós não podíamos deixar de te convidar mais uma vez. E quem vai ajudar neste convite e contar de que forma vai participar do evento é o presidente do Clube de Rádio Operadores, Hamilton Vieira, que já está aqui comigo e está nessa caminhada aí há bastante tempo, né, seu Hamilton? Boa tarde para você. Boa tarde. Já estamos nessa caminhada da Festa do Trabalhador há 11 anos já. Completamos 11 anos agora. Olha aí, a gente está indo aí para a nossa 16ª edição, então desses 16, 11 vocês estão com a gente. Começamos em 2006. Olha aí. E antes da gente falar um pouquinho das atrações da Festa do Trabalhador, o seu Hamilton estava comentando aqui comigo que, assim como a RIC TV Record, a Associação de Rádio Operadores de Joinville também está completando 30 anos. Dia 6 agora de 2017, nós completamos 30 anos de fundação a nossa associação, né? Olha Até só. Então era PX Clube, depois passou o Clube de Rádio Operador e hoje, por questão burocrática, nós somos Associação de Rádio Operadores de Joinville. Olha aí, fala um pouquinho do trabalho de vocês, seu Hamilton. Além do nosso trabalho de prestação de serviço com radiocomunicação, aí nós temos a nossa parte social, né? É uma parte social nossa que nós temos campanhas durante o ano. Essa campanha nossa é campanha do agasalho, temos no mês de maio agora, com parceria justamente com a RIC. Campanha do alimento e campanha do brinquedo, que a gente faz as festas para as crianças também no mês de outubro. Olha só que legal. E agora na Festa do Trabalhador nesse ano, tem alguma novidade, seu Hamilton? Na Festa do Trabalhador agora nós vamos estar expondo nossos equipamentos lá, nossos rádios, né? Antenas, repetidoras, fazendo ficha de inscrição, registro pessoal na Anatel. Então a gente vai ter várias atrações lá, vários equipamentos diferentes também, né? Dos outros anos. Equipamentos antigos e equipamentos novos que vão ser apresentados. Olha então só. Vai ter bastante, muita coisa. É gratificante para a gente poder participar dessa festa lá. Principalmente que é gratuito para todos os trabalhadores. É tudo de graça, ninguém paga nada. E se quiser conhecer um pouquinho mais, fala como que foi nos anos anteriores, nos que passaram aí. Como é que foi a participação do público? É muito boa a participação do público. A curiosidade deles de conhecer, de saber o rádio de comunicação, como é que funciona, né? O rádio PX, o VHF, as faixas do 40, 80 metros. Então, são várias faixas que nós temos de frequência. E esses rádios aí, nós estamos apresentando lá todos os anos. E o bom disso é que sempre vem para nós aí 5, 10, 15, 20 associados para a nossa entidade. Olha só que bacana, seu Hamilton. E o pessoal vai lá, participa, conversa com vocês, eles querem saber de rádio? Eles querem saber de tudo, na verdade, né? O tempo é muito curto para a gente explicar na hora lá. Então a gente dá um paliativo e depois disso a gente convida, eles vão lá na nossa associação com mais tempo. Nós temos um encontro todas as terças-feiras lá. E aí a gente começa a explanar realmente o que é o Aroge, o que o Aroge faz hoje, a entidade, e se encanta, né? Nós temos associado hoje lá que não tem nem rádio, nem conhece rádio. Olha isso. Só por ser, são simpatizantes do nosso trabalho, gostam de ser voluntários também, junto com a gente, e trabalhar conosco, né? E rádio é uma paixão, né, seu Hamilton? Com certeza. Eu, quando eu comecei na faculdade de jornalismo, eu também me apaixonei por rádio e eu comecei no rádio. Eu fazia agenda cultural das rádios, sabe? Falava dos eventos dos finais de semana, adorava, e daí que eu vim pra TV, mas eu comecei no rádio também, amo rádio. É muito bom, é muito quente, realmente isso aí fica impregnado na gente, né? E a gente fica. Vai passando isso para os filhos também e já vem atrás já com isso. E são famílias que nós temos lá hoje, né? São média de 50 famílias envolvidas. Olha isso, na associação, é fora os nossos parceiros que nós temos, que são os trilheiros, os motociclistas, clube de motos, jipeiros, bugueiros. Então, são muita gente que realmente se envolve com a gente, porque a Aroge sozinha não ia fazer muita coisa. Uhum. Né? Mas, nas nossas campanhas, realmente, todo esse pessoal participa ajudando com a gente. Tá certo, então. Então, nos encontramos, o público e a gente, lá na Festa do Trabalhador, dia 1º de maio. Com certeza. E eu quero deixar aqui também um convite a você, que nós estamos, nesses 30 anos, estamos fazendo um jantar dançante, aproveitando a oportunidade, no dia 6/6, aí no Caomo, ali nos Pinheiros. E estão convidados, todos que quiserem participar, nos procurem, que temos convites aí para vender, na verdade, né? Porque a entidade está... Tá bom? Maravilha. Seu Hamilton, muito obrigada pela sua presença aqui hoje, viu? A gente se encontra lá na Festa do Trabalhador. Com certeza, eu que agradeço.